Elas disputam o mesmo espaço com os carros. Todos os dias as cenas se repetem no centro de Jacareí, principalmente em horários de pico. Para tentar ficar longe do perigo, alguns ciclistas sobem nas calçadas e circulam junto com os pedestres. Em número cada vez maior, as bicicletas aumentam o fluxo de veículos, que facilita os riscos de acidente. A falta de ciclovia no centro também contribui com a situação. Eu acho que se tivesse mais ciclovia seria bem melhor, mais seguro para todo mundo. Para agilizar mais o trânsito, né? Mais pessoas poderiam andar de bicicleta e seria melhor. Para ir ao trabalho, este ciclista utiliza a bicicleta todos os dias. Ele já sofreu um acidente e acredita que poderia ter sido evitado se existissem ciclovias. Muitas pessoas já pediram até para a prefeitura, né, de Jacareí para estar fazendo a ciclovia na cidade. Até hoje não, o pessoal não se manifesta nesse caso, né,